Faço-me de bobo para ter a tua atenção. Capricho na intensidade para que não cedas à distração. Imagina a pica que tenho cada vez que te belisco, ainda que tal não pareça, senão pura carência. Mas não te deixes enganar, enquanto espicaço o teu ser, fingindo que é o meu que estou a espicaçar. Fogueira que é fogueira, por todos é alimentada, para todos a sua luz é irradiada. Há sempre hipótese de nos aquecermos com aquecedores, cada qual com o seu, deixando o frio ocupar o espaço entre nós. O meu aquecedor é meu, o teu é teu. No meio, terra de ninguém, uma terra que deixou de ter alguém, só valorizada depois de perdida, depois de estar cancelada, sem voltar a estar pela fogueira aquecida. A morte nunca é imediata. Há sempre a esperança de vida de uns quantos tristes e longos anos. Moral da história: o bobo é estúpido ou é estúpido por não ser bobo? Só sente o calor da fogueira quem não a deixa apagar.